Eu quero até que você me ajude a pensar aqui, porque eu tenho uma ideia, eu não conheço bem os conceitos. Você que é do cinema, certamente vai ter muito mais a dizer sobre isso, dos filmes cult. Que é bem um filme cult. Eu não tenho claro que é um filme cult, mas eu tenho na minha cabeça que seria um filme que ele é meio assim, com ideias jogadas, que eles são filmes de arte, mais ou menos assim. Então eles se valem muito da questão cinematográfica, das imagens. De, por exemplo, fazer preto e branco, e deixa tudo meio no ar, assim. E aí as pessoas refletem muito a partir dessas ideias jogadas. É isso que é um filme cult? E esse episódio tem a ver com filme cult? Vamos pensar assim, filme cult, ele é, antes de tudo, um recorte do mercado cinematográfico, certo? Muitos filmes, quando foram feitos, eles não foram tidos como cult, né? Esse cult parece que ele virou, assim, uma marca, uma tarja, um telecine cult, né? Tem canais especializados de televisão para esse tipo de filme, que são filmes que, ao mesmo tempo que eles são acessíveis a um grande público, eles não trabalham com ideias que geralmente circulam em filmes muito comerciais, mas eles também não se arriscam muito na desconstrução da linguagem, ou em subverter alguns modelos, como filmes assim de arte mesmo. Você encontra alguns festivais. Filme que é bom para dar sono e dormir, né? Então, assim, eu acho que o filme cult, eu acho que ele fica nessa corda bamba, sabe? Ele tem uma mensagem, uma coisa assim mais complexa. Você sai do cinema falando de Freud, mas ao mesmo tempo, pô, ele é acessível, ele vende ingresso, entendeu? Ele tá nesse meio termo, assim. E você acha que esse episódio ele poderia ser visto como um episódio cult do Black Mirror? Não. Uma tentativa de ir para esse lado? Porque aí Não, eu acho que eles tentativa se sim. valeram do preto e branco, eles se valeram de várias poucas falas. A gente pode querer criar ideias várias, mas não está óbvio, não tem um trama claro, não está no enredo. Então você não acha que ele encaixa como cult? Não, assim, eu acho que ele tentou, né? Que nem você falou, são poucos diálogos, mas muito objetivos. É uma situação desigual, eles falam dos porcos que morreram por causa dos cachorros, e você acha que é porque, sei lá, lobos ou cachorros que não estavam sendo controlados pelos seres humanos conseguiram atingir e matar os porcos. Depois a gente viu que são máquinas, né? Daí ela chega, sabe, numa casa de elite, mas que os donos se suicidaram. Então parece que não é uma situação social, são as próprias máquinas que fizeram isso. Então, assim, eu acho que ele tem elementos cult, mas eu acho que ele não soube dosar a ação com esse discurso mais complexo, entendeu? Eu achei que no final ficou meio vazio, assim. Perto dos outros Black Mirrors, que tem tanto a dizer, eu acho que esse ele falou pouco, assim, sabe? Eu acho que ele quis ser uma mensagem cult, com violência, com sci-fi, sabe assim, mas eu achei que ele foi um episódio bem esquecível, na verdade. Tá. Eu achei que ele foi um cult fracassado. Um cult fracassado. Este é um recorte da análise desta obra. Para acessar o bate-papo completo dessa análise, clique sobre o vídeo que está ao lado esquerdo no retângulo roxo. Do lado direito, sobre o retângulo verde, encontrará sugestões de alguns vídeos de outras obras que analisamos. A gente se vê nas próximas. Grande abraço!